Cara, porque vou falar na boa, tô cansado de passar vexame pro Flamengo aí, meu. Tá na hora Sim, da o Grêmio. direção São acordar. 9 jogos, o Grêmio não ganha desde o gol do Marinho e do Jael quando ele cortou aqui. Nove Sim. jogos e 5x0 no Maracanã e agora Que era um 4x0 jogo na que pro Arena. Flamengo não valia nada, lembra? Salve, salve nação, saudações, vídeo novo aqui no canal, é a primeira vez que eu vou fazer o vídeo deste canal aqui no nosso canal, Copeiro TV, é isso aí, eles são gremistas, né, então cara, e aí, será que o vídeo é bom? Cara, me falaram que esse vídeo é muito bom, a galera que mandou lá no Instagram, já quero convidar você a me seguir no Instagram, tá aqui na descrição o nosso link do Instagram, me segue lá, tá bom? Caramba, vamos lá então, as reações deste canal Copeiro TV nos 4 gols do Mengão. Como será? Como vai ser? Quais os comentários deles? Vamos descobrir juntinhos e agora. Inscreva-se aqui no nosso canal, deixa o like, seja bem-vindo, ativa o sininho aí para você continuar recebendo os nossos vídeos e compartilhe esse vídeo aqui para chegar para mais rubro-negros, tá bom? Vamos lá, galera. É nóis. Créditos, direitos autorais, Copeiro TV. Link na descrição também aí do canal Copeiro TV. Simbora. Escanteio o Flamengo. Tá lá Everton Ribeiro. Colocado. Cobrou pra dentro da grande área. Arão tentou bater. Passou por todo mundo. Voltou. Tentou o chute. Aí teve desvio no meio do caminho. Que pena. Gol do Flamengo, Gabriel. Complicado, jovem. 1x0 pro Flamengo no momento em que o Grêmio tava... Né, pior na partida, sentiu, parece, o jogo, e é o que eu falo, não pode ficar fechado o jogo todo. É, vai ter que mexer o Filipão aí, Dyson Santana, 1x0 Flamengo. É, o Grêmio aí no Rio de Janeiro vai ter que vencer pelo mesmo marcador para levar para os pênaltis e para se classificar. Teria que vencer por 2 gols de diferença. O Flamengo abre vantagem nas quartas de final da Copa do Brasil. A pena, desviou no meio do caminho ali, né? Ninguém fechou. Acho que foi o Bruno Viana, né? Zagueiro da equipe do Flamengo que marcou o gol. 1x0 para o Flamengo. O Grêmio vai ter que se virar nos 30 aí no jogo, né? No fim, acabou que a expulsão ajudou o Flamengo. O Grêmio tinha amordaçado o Flamengo do jeito diferente e eles estão jogando agora mais na saída, na correria. Né, Gabriel? É aquilo que eu falo, não adianta tu ter um a mais se tu não tem um criador. O que, que adianta tu ter um jogador a mais e ter 3 volantes? Nada. Acho que o Filipão erra em manter isso. Dá pra vencer o jogo ainda, dá pra melhorar o desempenho do time dentro da partida, a gente já sabe do que o Grêmio é capaz, só que tem que colocar um meio atacante. Tem que colocar um meio atacante. O Grêmio tem pressa, 39, botou na frente o Ferreira, dá pra tentar encarar, tentou passar, perde a bola volta pra equipe do Flamengo, olha, o Ferreira num contra um tá difícil, botou na frente o Flamengo, desce com perigo, não dá pra perder essa bola aí, chegou por ali o Thiago Maia, vai tentar uma jogada, chega o Flamengo, Vitinho, não dá pra abrir pra ele bater, abriu um clarão, bateu pro gol e é gol do Flamengo, 2x0, e aí fica complicado, a bola que o Ferreira perdeu lá nos fudeu, hein, Gabriel? Aí o boi deitou, já era. O boi deitou. Não podia perder aquela bola lá, o Ferreira, Michael, 2x0 Flamengo, Gabriel. Aí o Filipão também fez as trocas que não precisava, né? Deixar o Grêmio sem nenhum volante quase no jogo, não precisava. Fala, Dyson. Exatamente, o Grêmio agora vai ter que ganhar do Flamengo por 3 gols de diferença no Rio para garantir classificação ou por 2 gols de diferença para levar para os pênaltis, complicou muito. É isso aí, Gabriel. Saíram os dois volantes. A situação do Grêmio ficou muito complicada, só goleando no Maracanã. É, complicou. O Filipão não deveria ter feito essas trocas aí. Errou tudo, né? E o Flamengo, 1 a menos, na base da qualidade, resolveu, mas bota na conta do Filipão essa derrota pelos erros aí, ô Gabriel. É, complicado a gente avaliar assim também, mas o Grêmio não tem muitas opções, né? Não tem muita qualidade. Especialmente no meio campo, o Grêmio não tem um meio campo de qualidade, infelizmente. E aí as escolhas foram essas, tirar os volantes e empilhar atacantes no time. Claro, na minha opinião erro, mas coloco muito mais a qualidade do Flamengo do que os erros do Filipão. É complicado, é, né? Vai entrar o Rodinei agora no Flamengo. É isso aí, qualidade, Rodinei, 20, qualidade. Né? Saiu o Gabigol. Gabigol, exatamente. Aos 41 minutos do segundo tempo. Eu falei que o jogo tinha ficado perigoso, né? Sim, não, o Flamengo, o Everton Ribeiro já tinha perdido no gol antes, o Grêmio se abriu muito, ele tava arriscando ou empatava ou tomava o segundo gol, né? Tá ali o Wanderson ali balançando a cabeça ali, né? E tá ali o Gabigol saindo de campo, 2x0 pra equipe do Flamengo, 41 e 30. Pro lateral, o Vila Sante também, mas ele vai dar lateral pro Flamengo, né, Gabriel? Eu acho que foi o Vila Sante que colocou pra fora essa bola. Já cobrada a lateral, a bola tá por ali, é com o Vitinho. Recolheu, o Grêmio se fecha, vai pro cruzamento. Vitinho meteu lá no segundo pau, quem é que chega? E aí virou passeio. Gol do Flamengo, Rodinei, Gabriel.
Tá louco. Vale cereja no bolo, né? E aí, 15 de setembro, no aniversário do Grêmio, a tendência é amistoso. Né? Ah, com certeza. Não, já era. 2x0 já era amistoso. É. 2x0 já era amistoso. Ah, lamentável. Todo mundo parou. Parou a zaga inteira. Pô, o Grêmio totalmente apático, cara. Vinha fazendo um bom enfrentamento. Como é que pode, cara? Tá maluco. Vai dar cartão amarelo ali. Os jogadores do Flamengo comemorando ali, né? Todos eles abraçados. Cruzamento do Vitinho. Parou total a zaga, né? Total, total. Falha do Rafinha ali, né? Na cobertura, não conseguiu chegar. 3x0 pro Flamengo, ele vai pro Rio só pra passear mesmo. Vou botar até os reservas lá, deve tomar uma goleada histórica. A do Rodinei ainda é pra matar, né? Por favor. Não, olha, só rindo mesmo, né? Rodinei, uma pena, porque querido, o primeiro tempo, né, do Grêmio, cara, foi muito bom. O Grêmio perdeu muitas chances, perdeu várias chances no segundo tempo também. Bola na trave e tudo mais. Mas aí, claro... Qualidade, né, cara? O Flamengo chegou e fez. É, isso aí. Aí na qualidade o Grêmio não conseguiu resolver. Tá lá o Vitinho pra cobrança. Vai ser autorizado. Tá lá o goleiro, o juiz da partida orientando ali o Chapecó, né? Pênalti pra equipe do Flamengo. 51 minutos e 20 de partida. Tá ali o Chapecó pra tentar evitar um fiasco maior ainda. O juiz cuida pra não ter invasão dentro da grande área. Vai ser autorizado por ali o Vitinho. Vai pra cobrança a equipe do Flamengo. 3x0 já pra equipe do Flamengo. Vai lá o Vitinho pra cobrança, Chapecó tá no gol, vai ser autorizado o Vitinho. Partiu pra bola, bateu e é gol, né? Bateu bem o Vitinho, 4x0 pro Flamengo, Gabriel. É, jovem, o Grêmio errou na estratégia no segundo tempo, com um jogador a mais. Quem diria que o jogo terminaria assim, né? A gente tava super empolgado pro segundo tempo, o Grêmio fez um primeiro tempo muito bom. Mas aí no segundo tempo, o Grêmio errou nas trocas, errou na mão aí... O placar é justo, porque o Flamengo perdeu mais gols. Claro que o Grêmio poderia ter feito uns 3 ou 4, mas aí é aquela coisa, a qualidade bateu, né? É, depois da bola do Alisson na trave ali, o Grêmio se perdeu. É. Se perdeu. Foi uma exceção no segundo tempo, essa que foi a verdade. E o Grêmio leva a maior goleada do confronto como mandante, né? E a maior goleada que tá sofrendo na história da Arena. É, 4x0 pro Flamengo, final de jogo, fim de papo. Impossível tentar conseguir alguma coisa lá no Rio. Manda o time Z pra lá e o foco é total no brasileiro, viu, Gabriel? Z? É isso aí, é isso aí. O Grêmio... Mas tem um detalhe aí. O Grêmio joga com o Flamengo dia 15 no Rio, tá, Juliano? Dia 19 pega o Flamengo no brasileiro no Rio também. Nossa! E já aí? Vai ficar lá. É, dois jogos seguidos. Caraca! E 15 e 19! Mais do jogo a menos o brasileiro com o Flamengo, não dá pra contar na pontuação, né? Fica essa imagem também. É, eu boto 100% na conta do Filipão esse jogo de hoje, viu? É, os erros ali, né, nas trocas, o Grêmio poderia ter se mantido com dois volantes, bem certinho, bem tranquilo, e acho que exagerou nas trocas, né, tirou o Alisson, que é um jogador que ajuda demais na marcação, que faz ali o corredor, aí deu sorte pro azar o Filipão, e acabou fazendo as trocas erradas, na minha opinião. E o Flamengo com um a menos cresce para dentro do Grêmio, o Flamengo melhor fisicamente do que o Grêmio. O Grêmio não foi bem fisicamente, acho que correu demais no primeiro tempo também, não sei se foi isso. Vamos ver o que falam aí os entendidos, né, porque eu sou só um comentarista. Vamos ver o que dizem o Filipão e o pessoal da comissão técnica. É, eu só peço uma coisa, que não tenha reflexo no Campeonato Brasileiro essa derrota horrível, né, para a equipe do Flamengo. Grêmio, um vexame em casa, um 4x0, que olha, saiu até barato pelo volume de jogo do Flamengo, principalmente no segundo tempo, e por tudo que errou aí o Filipão. Para mim, eu coloco assim, ó, 100% na conta do Filipão, 100%. Né, o Grêmio vinha bem, fez um bom enfrentamento, né, vinha fazendo um bom enfrentamento, né. O pessoal tá dizendo que vai ser dia 8 do 10... No Rio vai ser 8 do 10 o jogo. Mas não é 15 do 9? E depois 19 do 9? Pois é, acho que tá errado aqui o Jário Ferreira, né? Bom, mas tudo bem, depois a gente confirma isso. Enfim, depois a gente confirma, tá certo. O pessoal tá muito na bronca, que tem recado que não dá nem pra ler, né? Mas enfim, né, cara? É complicado, cara, porque vou falar na boa, tô cansado de passar vexame pro Flamengo aí, meu. Tá na hora da direção acordar. São 9 jogos, o Grêmio não ganha desde o gol do Marinho e do Joel quando ele cortou aqui. Sim. 9 jogos e 5x0 no Maracanã, agora 4x0. Que era um jogo que pro Flamengo não valia nada, lembra? Tá aí, galera. Comentarista, narrador, né, da Copeiro TV, falou, cara, estou cansado de passar vexame com o Flamengo.
de sofrer vexame com o Flamengo. No caso, porque o Flamengo é a segunda goleada, né, que o Flamengo aplica aí em 2 anos em cima do Grêmio. Foi aquela da Libertadores, 5-1. E 4 agora na casa do Grêmio, cara. 4 na casa do Grêmio. Maior derrota sofrida pelo Grêmio na casa deles, né? E a maior vitória do Flamengo na casa do Grêmio. Impressionante esse jogo. Todos os comentários são unânimes. Todo mundo acha que, além do Flamengo ter jogado muito bem o segundo tempo, o Renato Gaúcho colocou o Filipão no bolso. O Filipão mexeu muito mal, né? Tirando os volantes, indo para cima. E o Flamengo aproveitando as oportunidades com Rodinei, Michael, Vitinho e também o Bruno Viana, que abriu a porteira, abriu o caminho ali para a goleada do Mengão. Quem diria, hein? 4-1! Muito bem. É muito bom quando o Mengão vence assim, porque daí a gente tem muitos vídeos, né, para fazer, né, cara? Graças a Deus. Valeu, galera! Deixa o like, seja bem-vindo. Se você é novo no canal, inscreva-se. Ativa o sininho para você receber novos vídeos, tá bom? Faça seus comentários e compartilhe o vídeo para ajudar a gente. Saudações rubro-negras e até o próximo vídeo aqui do canal. Salve, nação! Fui!